Olá galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje tem uma notícia muito triste pra contar pra vocês, que é o seguinte: o Kinder, pra quem não sabe, eu tenho um cachorrinho Kinder e ele quebrou, gente, as quatro patinhas. Dá oi lá, meu amor. Pra quem não sabe, o Kinder é meu cachorrinho, Lula Pomerânia, ele tem 4 meses só. E meu pai foi me buscar no aeroporto, pra quem não sabe, eu tava em São Paulo, tanto que eu fiz vlog em São Paulo, da Brin e tudo mais. E o Kinder foi me buscar junto no aeroporto. Com meu pai. Peguei minhas malas, liguei pro meu pai e falei: pai, cadê você e o Kinder? Aí ele falou: ele se machucou. Eu falei: o quê? Fui direto pra lá. Ele tava encolhidinho na cadeira, gente. Ele deu um salto da cadeira do aeroporto até o chão. E ele acabou quebrando quatro ossinhos aqui, gente, ó. Ele tá me lambendo. Oh, meu amor. E o Kinder vai precisar fazer cirurgia pra consertar, né? As quatro patinhas. E eu queria dar um recado pra vocês, principalmente cuidem dos seus animaizinhos. Eu vou colocar o Kinder pra deitar aqui na caminha dele, gente. Que a gente vai pegar o carro daqui 10 minutinhos e já vai já pra ele fazer a cirurgia, que já tem a hora marcada já pra ele fazer. E eu quero agradecer imensamente pelo carinho que vocês têm com ele. E eu queria dar um aviso pra vocês, sabe? Os animais são muito frágeis. Então, se você tem cachorrinho, gato, coelhinho, hamster, passarinho, peixe, seja qualquer um, tenha muito cuidado. Ele é como se fosse o meu filho. Tô até emocionado agora. E é como se ele fosse um filho. Como se fosse um filho, e eu acho que a gente tem que cuidar muito bem, sabe? Porque todo cuidado é pouco que você tem que ter com seu animalzinho e tudo mais, porque eles são muito especiais pra gente e a gente acaba pegando um amor tão forte que a gente não consegue viver sem depois. E eu não tô fazendo esse vídeo pra ninguém ficar triste nem nada, só pra avisar vocês o que tá acontecendo com o Kinder. Então eu vou atualizando vocês qualquer coisa do Kinder lá no Instagram dele, que é Kinder do Calisto meu, que é Felipe Calisto Oficial. E é isso, ele dormiu agora, gente. Que a gente lembra quando ele veio pequenininho e um acidente assim, um descuido mínimo assim, porque ele sempre, sabe, tipo, pulava do sofá pro chão assim, nunca se machucava. Eu acho que por causa desse salto que acabou acontecendo isso, e a gente pega um amor nesses bichinhos que não tem como explicar. Então, tenham muito cuidado com qualquer animaizinho que vocês tiverem na vida de vocês pra isso não acontecer. E eu quero pedir pra vocês fazerem uma oração pro Kinder ficar bem e tudo mais, porque Deus escuta todas as orações que a gente faz. Deus e Jesus. E tudo vai dar certo, viu? Um big beijo pra todos vocês, muito obrigado pelo carinho. O Kinder tá aqui dormindo, né, meu amor? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.